Eu quero saber como anda o seu sono. Se você ronca ou convive com alguém que ronca, em ambas as situações fazem você ter a privação do sono. E eu quero te alertar, pois a privação do sono é responsável por pelo menos 6 consequências sérias que podem prejudicar a sua saúde: cansaço, fadiga, falhas de memória, falhas de atenção, queda da imunidade, tristeza, irritabilidade, pressão alta e até alterações hormonais. Então, se você sofre com a privação do sono, a solução para a essência desses problemas é o ronco junto da apneia. Eu posso resolver essa situação com um simples aparelho intrabucal, pequeno e removível de uso noturno. Entre em contato com a Clínica Baroni, eu quero te ajudar.